Boa noite. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Estamos hoje no nosso programa com a repórter Joana, que está lá na Unilivre, onde nós vamos falar de um evento super importante, Viva Unilivre. Vamos então direto com a Joana para ela passar maiores informações sobre esse evento. É, isso. Boa tarde, Catu. A gente está aqui no evento Unilivre. Vamos entrevistar algumas pessoas para saber o que elas estão achando desse evento. Com licença, boa tarde. Boa tarde, moça. Qual o seu nome? Sou Zeca. O que você está achando desse evento? Acho bonito, bastante gente, né? Cheio, lotado. Tá legal, tá bonito, sim. E o que você faz para ajudar o mundo? Ah, eu pego os estercos das galinhas, das vacas, o resto de comida, né? Para fazer de adubo para as plantinhas. Fica tudo bonitinho. Muito obrigada. Obrigado, você. Tem uma cigana ali. Vamos perguntar para ela, é o futuro do mundo. Com licença. Qual o seu nome? Cigana Catita. Você poderia nos dizer o futuro da Terra? Deixa eu ver aqui na minha bola de cristal. Só um minutito, que a nuvem está atrapalhando minha placa solar. Só um minutito. Vejo um futuro muito obscuro se os homens não mudarem a sua postura. Muito obrigada. Não entendi nada. Agora vamos entrevistar a representante da Unilivre, Rafael. A Unilivre, ela foi criada para que a sociedade possa compreender e entender como conjugar a sustentabilidade e o desenvolvimento, tornando o mundo um lugar melhor. Muito obrigada. Então vamos voltar para o estúdio com a Catu. Obrigada, Joana, por essas informações, né? Eu gostaria de agradecer a participação dos nossos telespectadores. E fica então a dica para vocês, mais sustentabilidade, pessoal. E boa noite. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde.